aceitou a luta, queria parabenizar ele também por ter aceitado essa luta de última hora. Então, o oponente dele, entendeu? Quero só agradecer pelo organizador do evento, pela oportunidade, não ter dado só para mim, mas para os alunos, Cerevaro, Max, Predador. Se Deus quiser, a gente vai estar na próxima aí. Representantes da Prefeitura Municipal de Grosso.